Oi meninas, tudo bom com vocês? Meninas, hoje eu quero fazer esse vídeo sobre os comentários que eu vi no meu canal, né, de algumas meninas e eu quero aqui, de certa forma, passar uma explicação para essas meninas que colocaram esses comentários no meu canal. Eu vi uns comentários tipo assim: ah, não sei por que que dá o número do WhatsApp porque não responde. Né? Tento falar e não responde, enfim. É o seguinte, meninas, não é que eu não respondo. Eu tenho certeza que as meninas que comentaram, que fizeram esse comentário, tenho certeza que vocês foram respondidas também. O negócio, meninas, é porque assim, eu peço um pouco de paciência, porque graças a Deus, todos os dias é muitas mensagens chegando. Tanto no meu WhatsApp, como no meu e-mail, e eu sempre respondo todas. Às vezes posso demorar um pouquinho, mas isso é normal, porque além de responder aos comentários de vocês e tudo, eu tenho outras coisas também que eu faço durante o dia, então eu tenho que aliar, entendeu? Eu tenho que, eu não sei nem a palavra certa no momento que eu quero falar, mas enfim. Mas eu respondo todos os comentários, tá bom? E eu quero assim, às vezes eu fico meio que, puxa, assim, meio triste, porque não se precipitem em colocar um comentário assim, porque tenho certeza que todas foram respondidas e eu procuro responder todas sempre. Eu vou falar um pouquinho aqui do meu dia a dia pra vocês, só pra vocês entenderem por que que às vezes demora. Assim, primeiro, se mandar uma mensagem no WhatsApp depois de 10, 11 da noite, meninas, não tem como eu responder esse horário, porque às vezes esse horário eu já tô é dormindo, entendeu? Às vezes no outro dia eu vou responder na parte da tarde, na parte da noite, porque pela manhã eu faço bronze, pela manhã eu tenho um espaço de bronzeamento que eu tô trabalhando no bronze, então quando eu estou trabalhando no bronze, a atenção é voltada toda para as clientes que estão na sessão de bronzeamento, e isso tem que acontecer com todas as meninas que trabalham no bronzeamento hoje. Todas as personagens brancas têm que dar total atenção às suas clientes, deixar o WhatsApp, deixar o telefone de lado e dar atenção às clientes, porque não é brincadeira jogar cliente no sol, né? E não dar atenção. Então, assim, pela manhã não tem como eu responder mensagens. Às vezes eu tiro um pouquinho, um tempinho ali, uns minutos, para abrir o WhatsApp e responder algumas, mas não tem como responder todas, porque estou em sessão de bronzeamento. Quando eu termino a sessão de bronzeamento, o que que acontece? Eu vou tomar banho, almoçar, porque também sou filha de Deus, né? E logo em seguida eu tenho uma loja de moda praia e fitness que brevemente eu vou começar a mostrar para vocês as novidades que vocês que amam fazer academia vão gostar também dos modelos. E então, eu tenho uma loja de moda praia e fitness e eu vou para a loja. Então eu passo a tarde toda nessa loja. Mas quando eu estou na loja, eu também abro o WhatsApp e vou respondendo mais algumas mensagens. Então durante o dia, sempre eu vou tirando um tempinho para responder algumas mensagens. Não dá para responder tudo ao mesmo tempo, mas as que dá, eu sempre estou respondendo. À noite, enfim, à noite eu vou para academia e quando eu chego em casa respondo mais mensagens. Então, assim, meninas, se a sua mensagem não foi respondida no mesmo dia que você enviou, não se preocupe, é porque com certeza já tem muitas mensagens na frente da sua. Então, eu vou respondendo por sequência. Se a pessoa mandou uma mensagem hoje pela manhã e tudo, eu vou respondendo as que já mandaram tipo ontem. Nem então, mais por sequência mesmo, mas todas são respondidas, tá bom? Eu peço a compreensão de todas vocês. Meninas, mudando um pouquinho de assunto aqui, eu quero pedir às meninas que já compraram a parafina, que já adquiriram o curso, comentem aqui embaixo desse vídeo, que já estão aí com o produto, como foi a negociação, como foi a chegada do produto, é muito importante para mim, porque muitas meninas estão entrando em contato no WhatsApp e teve algumas que já me perguntou: será que esse produto chega mesmo? Meninas, graças a Deus, até hoje todas chegaram. Se não chegar, é porque algum problema teve lá nos Correios e a gente vai atrás para resolver. Então eu preciso que vocês comentem embaixo, tá bom? Eu agradeço muito quem fizer isso, porque tem muitas meninas que já adquiriram o produto, adquiriram o curso, e é muito importante comentar para as outras meninas que estão interessadas em fazer também, terem mais
digamos assim, mais uma segurança, né? Assim, porque eu sei que hoje em dia a gente não deve confiar em mais ninguém nesse mundo, tá? Assim, o mundo tá virado de cabeça para baixo. Então, a gente não deve confiar em todo mundo, isso é um fato. Então, eu peço a vocês que comentem aqui, tá bom, meus amores? Agradeço de montão. Então, é isso. Esse vídeo foi mais mesmo só para dar essa explicação para vocês, tá bom? E que a gente continue se falando pelo WhatsApp. Adoro receber mensagens de vocês. É um prazer para mim responder todas, tá bom? Quem gostou, deixa teu like aí. E quem não é inscrita, se inscreve no canal, não perca tempo, que eu vou continuar postando vídeo aí constantemente para vocês, tá bom? Beijão, meus amores, e até a próxima, se Deus quiser. Beijos.